Cheguei a Milho Verde no meio exato da quaresma, quando o céu parece sempre um pouco mais baixo e as pessoas falam mais baixo também. A estrada de terra tinha cuspido minha mudança com um suspiro de poeira, e o caminhão parou bem no fim dos paralelepípedos, naquela encruzilhada onde o chão vira barro e o mato começa a ronronar. Dizem que Milho Verde tem 2 ruas e mais nada. Olhando da minha varanda nova, a frase parecia literal. Uma rua subia preguiçosa até a igrejinha. Outra cortava a praça e se perdia atrás de uma cerca viva. Eu, carioca, mulher de ciência recém-chegada para o PSF, cheguei com a pressa na mala e a ousadia na língua. Na primeira noite, varri a casa. Varri com aquela força de quem espanta o apartamento antigo, o ex, a cidade e as olheiras de plantão. Varre cantando baixinho, um samba torto de memória. Foi quando a vizinha apareceu no portão. Encolhida numa estatura que o tempo deixou, rezas enroladas como rosário na mão, olhar que conhece a noite. "Não varre, menina", disse, a voz fina que não aceitava contestação. "Na primeira noite e na quaresma, empurra as bênçãos pra fora." Eu ri. Ri alto. Riu minha boca. Riram meus dentes. "Sou médica, dona. Bênção não pega na vassoura, pega na gente." Ela balançou a cabeça, arrepanhou o chale. Aqui a terra escuta, ainda mais agora. E sumiu como sombra que sabe o caminho. Passei a semana no posto, aprendendo a chamar pelo nome as mesmas febres com apelido, ouvindo os velhos falarem do tempo de antes, passando receitas com letra caprichada para compensar o sotaque estrangeiro. Eu gostava de sentar na varanda ao fim do dia e ouvir os grilos tentando competir com um silêncio que parecia organizado. Nos botecos não havia samba, nem viola, nem nada. Era quaresma, diziam, e tinha de respeitar. Eu dava de ombros. Em Copacabana, as coisas não paravam por causa de calendário. E nas minhas noites, quando lembrava o corredor gelado da faculdade e os olhos que evitei, eu apertava mais forte o braço do sofá e pensava: esta cidade é pequena demais para meus fantasmas. Engano meu. Na sexta-feira santa, saí do plantão tarde da noite com um gosto ferrugem na boca de tanto café ruim. O céu estava sem lua, mas havia um brilho no chão, como se a terra respirasse por baixo de alguma coisa. Encostei o violão no joelho. Dedilhei um acorde tímido. O som engoliu a varanda e a rua. Não era música ainda. Era o gesto de quem chama sem saber. Vieram 2 acordes, 3, uma levada boba que eu tocava na lapa quando achava que a noite era minha. O primeiro rangido chegou por trás, de algum lugar da encruzilhada. Não era madeira. Ou era. Não era carro. Ou era. O som vinha como uma frase sendo falada devagar, o eixo de um carro raspando uma palavra que não sei se sei. Miserere. As notas do violão morreram em mim. O ar ficou mais pesado, uma poeira fria subiu sem vento, e de repente o cheiro, sebo, corda molhada, couro, vela queimada. O rangido repetiu mais perto, e outra coisa veio junto. O estalar metálico de cangas batendo, o sacudir de correntes que não se viam. Eu me levantei sem sentir as pernas. Lá no fim dos paralelepípedos, onde a terra começa, apareceram marcas de rodas. 2 linhas paralelas se desenhando sozinhas na poeira. Não havia boi, não havia cocheiro. Havia o peso inteiro do mundo, vindo na minha direção. Menina. A voz da rezadeira brotou do meu portão. Ela estava ali, plantada como árvore. Na mão, ramos secos e uma vela roxa que não acendia. Não assovia, não olha para trás. Põe o violão para dentro. Eu obedeço fácil quando o medo decide. Encostei o violão, voltei, fiquei com ela. O carro, agora eu posso dizer carro, porque os meus olhos começaram a inventar madeiras no escuro. Parou na linha da minha varanda. O eixo chorou mais alto, e eu ouvi meu nome. Não era exatamente o meu nome, mas alguém me chamava pelo que eu escondo. Eu soube que era comigo porque a culpa tem toque próprio. Senti um arrepio que me varreu de cima a baixo, como vassoura obediente. Dona, falei num fio, o que é isso? Ela respondeu sem olhar para mim, olhos vidrados em alguma cruz que só ela via. Carro de boi da quaresma, fia.
passa onde botaram festa, onde zombaram de santo, onde esqueceram promessa, vem buscar o que não foi dito. Eu não, comecei, e o eixo gemeu tanto que engoli as palavras. Veio uma memória como febre, corredores da faculdade de medicina, chão de ladrilho branco, uma noite de trote. O cheiro de formol como oceano, risos de gente muito jovem e muito cruel. Lembrei do calouro com os braços finos, os olhos onde nascia um pedido. Lembrei de ter virado o rosto quando fizeram nele o que ninguém devia. Procurei alívio na ideia de era outro tempo, mas o carro rangeu um não. Outra memória. Sala de urgência, 3º ano. O professor com pressa. Eu com um prontuário em branco demais. Tinha uma mulher com dor no peito, talvez ansiedade, talvez cruzes demais. Eu me lembrando de uma festa, do meu telefone vibrando. Eu subi a dose de um medicamento por distração, sem conferir a alergia anotada. Não foi grave, disse a mim mesma por anos. Deram antídoto a tempo. O eixo respondeu como aço contra osso. O ar rarefez. Minhas mãos começaram a tremer. A vizinha encostou o rosário na minha pele. Vai dizendo, menina. Vai dizendo antes que ele passe por cima. Eu não sabia que tinha tanto para dizer. As coisas foram saindo encavaladas sem ordem como fios puxados de uma roupa velha. O colega que deixei dirigir depois de beber porque eu queria ir embora e não queria briga. A pesquisa em que assinei um dado sem ver o paciente porque o preceptor exigia entrega e eu tinha medo de reprovar. A avó que pedi, volta semana que vem, porque fechei o posto mais cedo, que eu tenho consulta amanhã cedo na cidade. E ela voltou na ambulância com um AVC que não seria evitado por mim, mas que me escolheu de qualquer jeito. Eu disse os nomes que podia dizer, os nomes que não podia também, e cada nome parecia fazer o carro se tornar mais visível, como se a madeira fosse se desenhando do que eu admitia. As rodas agora tinham a ferragem que prende o torno. O eixo estava ali, grosso, quase vivo, e a canga balançava sem boi pedindo pescocinhos que não estavam. Eu vi o banco do cocheiro, vazio, mas não vazio. Um recorte de homem tremia no ar, como calor acima do asfalto. Ele tá sem condutor, a rezadeira disse baixinho. Num tempo aí profanaram um oratório no morro, fizeram graça com a cruz. A madeira do oratório virou roda. Desde então, quando toca viola na sexta maior, o carro vem colher o som e as culpas. Precisa de quem guie. Você chamou. Eu que tinha chamado sem saber. Eu que tinha tocado 2 notas, 3, e aberto um corte no escuro. Eu não sei guiar isso, disse, e a voz saiu de criança. Não é você, ela corrigiu. É ele. Mas precisa de mão viva para mostrar o caminho. Até a missa da Aleluia. Se chegar, as almas param de chorar. Se não, a encruzilhada come. A palavra come arranhou tão perto que eu dei um passo para trás. A rezadeira bateu com os ramos no meu braço, firme. Fica, não olha para trás. Eu queria chamar de superstição. Queria dizer, isso é alucinação de sono e cafeína. Queria levantar uma ciência como escudo. Mas as marcas de roda estavam no chão. O frio estava na minha pele. O nome que eu não dizia há anos tinha raspado um dente do eixo. O que eu faço? Perguntei, e a pergunta era um pedido de batismo. A rezadeira me deu a vela roxa. Não acende agora. Só quando ele pedir. Segura firme. E guarda a boca. Nada de assovio, nada de canto. O que fala agora é o eixo e o rosário. Ela começou a rezar baixinho. Palavras antigas que não aprendi nos corredores do hospital. Quando pus a mão no banco do cocheiro, o ar vibrou. Não encostei em madeira. Encostei em ausência. O banco aceitou minha mão como aceita uma cicatriz. Senti o carro inteiro me olhando sem olhos. O eixo gemeu outra vez, uma nota que doeu nos meus dentes. Lá dentro da rua, uma janela bateu. Parecia que a cidade de 2 ruas prendia a respiração. A rezadeira apertou meu ombro. Vamos. O carro deslocou. Não houve arrancada, não houve tranco. Houve só mais poeira fria, aquela poeira sem vento, e o som constante do miserere do eixo falando com a terra.
As rodas se moveram e eu fui junto, as pernas descobrindo um compasso que não era meu. Descemos do fim dos paralelepípedos para a terra, atravessamos a encruzilhada com um respeito que não entendi. Mas entendi. A estrada de barro lambeu nossos pés. O mato à direita moveu-se sem bicho. À esquerda as janelas se trancaram devagar. Gente acordada. Medo antigo. Não olha para trás. A rezadeira repetiu, a cada curva. Tem coisa que quer ser vista para ser levada. Eu obedeci. O carro, obedecendo outro ritmo, fazia pequenas paradas como se cheirasse o chão, como se lembrasse lugares. Na lombada antes do cruzeiro, ele estacou. O eixo uivou alto, e eu ouvi a risada de um colega da faculdade, aquela risada, e quase rasguei a noite com a minha. Fala, menina, eu falei. Eu ri junto. Eu ri até doer no outro. Falando, me vi andando. Era como se as palavras abrissem a estrada que faltava. Quando calei, o carro empacou. Entendi. A confissão era freio e gasolina. Fui dizendo tudo, até pequenas maldades que pareceriam inofensivas em voz alheia. A receita de antibiótico passada para a vizinha de beco sem examinar direito, que aqui todo mundo toma e sara. A ferida que eu fotografei no celular e mandei no grupo dos residentes com uma piada de mau gosto. A mensagem não respondida da mãe de um amigo, que precisava de um endereço que eu tinha, e não enviei por preguiça. O eixo, misericórdia e ferida, fazia coro às minhas palavras. Os vagalumes vieram como um coro tímido. Eu achei que eram luzes de velas no morro, mas eram insetos, guiando como balizas. A rezadeira assoprava suas rezas num ritmo paralelo, e às vezes eu achava que os vagalumes piscavam no compasso. Agora, ela disse, parando de repente. Acende. A vela roxa pegou fogo com uma facilidade que desmentia o vento inexistente. A chama era pequena e teimosa, e no calorzinho parco, o banco do cocheiro cedeu mais sob minha mão. Eu acreditei numa coisa estranha, que quem estava sentado ali sem estar precisava de um pouco de luz viva, de alguém dizendo, eu ainda estou aqui. Cruzamos a ponte pequena sobre o córrego, subimos a ladeira que leva à capelinha do alto. À medida que o barro grudava na sola, o carro ficava mais pesado. Eu sentia nos braços um peso que não era de puxar, era de ser atravessada por alguma coisa. Ele tá enchendo, a rezadeira disse. Vai se enchendo de culpa dita. É assim que vai embora, cheio. Eu pensei no caixão vazio que pesa pouco e pesa o mundo quando tem nome dentro. E segui. O sino da igreja não tocou. Quaresma não dá sino. O mundo respirava com a minha respiração. Na curva do cruzeiro, vi pelo canto do olho uma sombra. Parecia um boi sem cabeça, 2, 3 ombros sem corpo empurrando o ar. Quase olhei. Quase. O não olha da rezadeira me segurou como mão firme de plantonista em emergência. O carro deslizou ao lado da cruz e eu senti um arrepio nos joelhos, como se a terra lembrasse o oratório profanado que tinha dado roda. Chega, menina, ela disse. Já quase dá aleluia. A madrugada era um pano preto que umedece. O primeiro galo cantou lá longe desafinando o silêncio. O eixo respondeu, miserere, uma última vez, longo, doído. E então a praça apareceu, a igreja plantada na boca dela como palavra necessária. Havia gente, pouca. Mulheres com chales, homens com chapéu na mão, olhos grandes e mudos. A missa da aleluia ia começar, e eu nunca tinha visto missa da aleluia na vida. A rezadeira tomou a frente. O carro entrou na praça sem rodas marcando pedra, invisível e pesado, e se colocou diante da porta da igreja, como bicho mansinho com medo. O padre, sério, abriu as mãos. Nessa hora, ela sussurrou, ele escolhe. Entra ou fica. Se entra, fica luz. Se fica, fica lama. Eu guio? Perguntei, e o verbo me assustou. Só aponta, ela disse. Eu levantei a vela roxa. O vento, que não tinha existido até então, existiu só para brincar com a chama. Aconteceu então algo tão simples que doeu.
O banco do cocheiro pesou como se alguém tivesse sentado de verdade. Não via cara. Não tinha cara. Tinha presença como quando você sabe que alguém entrou na sala. Eu falei sem saber que falaria. E saiu uma coisa que eu não diria nem para espelho. Perdão. Disse para quem? Para tudo o que tinha nome no eixo, para o menino do trote, para a mulher com alergia, para mim mesma com soberba de jaleco recém-passado. A vela iluminou o nada. O nada assentiu. Um segundo o galo cantou. O padre se virou. Uma chama foi acesa dentro. A rezadeira estendeu os ramos. Tocou o eixo com um respeito de beijo. O carro moveu um palmo, 2, e de repente a coisa que faltava aconteceu. As rodas se ouviram indo. O som era madeira sobre pedra, finalmente som de carro de boi real, som que a infância de muitos reconheceria. A gente na praça deu um passo atrás. O banco de leve aliviou. Eu senti um alívio que não é meu. Vi a sombra do cocheiro fazer um gesto antigo. 2 estalinhos com a língua que chamam os bois. E o que não estava lá se fez. Respirações grossas, mornares invisíveis, passos pesados sem peso. O carro entrou na igreja. A missa começou com aquela sequência de luzes acendendo uma à outra, e eu fiquei do lado de fora. A vela boba apagada, segurando um choro que não era meu, que era de todas as coisas ditas e das não ditas. A rezadeira, enfim, olhou para mim de frente. Agora você pode varrer, disse, meio sorriso que não me perdoava nem me condenava. Mas varre para dentro. Eu ri, desse riso pequeno que não ofende o escuro. Senti o corpo cansado, mas era um cansaço que não tem cafeína que tire. A cidade de 2 ruas respirava junto como se houvesse uma válvula secreta de pressão no centro da praça que alguém finalmente abrira. No dia seguinte, a poeira fria não estava mais na estrada. As marcas de roda tinham sumido como somada de água. Na varanda, o violão dormia. E eu não toquei. Ainda não. Fui para o PSF cedo, e a primeira senhora que atendi me trouxe ovos coloridos e um sorriso que parecia desculpa por nada. A senhora tá mais leve, disse, me olhando com uns olhos que sabiam. Não discuti. À noite de volta varri a casa. Comecei no quarto e vim varrendo para a sala e da sala para a cozinha e da cozinha para a varanda. E da varanda, varri de volta, bem no lugar onde a encruzilhada esperava. A vassoura fez um som bobo que por um instante me pareceu música. Guardei o lixo, lavei o chão, deixei a porta entreaberta para deixar entrar o cheiro de mato. E quando o vento quase nada mexeu a cortina, eu entendi uma frase antiga da vizinha. Aqui a terra escuta. Escuta o que você empurra e o que você puxa, o que você varre para fora, o que você convida para ficar. No domingo de Páscoa, toquei 2 notas, 3, a mesma levada boba, e parei. O silêncio se ajeitou ao meu lado, confortável. Em Milho Verde, as 2 ruas aprendem a compartilhar as sobras da noite. No meu peito, um eixo que eu não sabia que tinha deu um estalo novo, menos doído. Talvez porque alguém, em algum lugar entre as serras e as rezas, finalmente encontrou o caminho. E se eu fechar os olhos, ainda escuto ao longe um miserere que não assusta mais. É lembrança do que dessa vez foi guiado até a luz.